E aí, pessoal, sejam bem-vindos mais uma vez ao canal do Marco. Como vocês estão? Vamos dar continuidade aqui à nossa sériezinha de Left 4 Dead. Passamos a campanha do Shopping da Morte e finalmente alcançamos a passagem. Quantos capítulos temos? Vamos ter três capítulos nessa campanha: Margem do Rio, Subsolo e Porto. Então, animados? Eu tô, cara. Ah, eu peguei o personagem errado. Eu peguei personagem aleatório. Não, mano. Eu gosto do Elis. F. Nobody Survives Forever. Midnight Riders. Tô buscando aqui por alguma coisa engraçada. Parece que é uma gangue de motoqueiros. Isso aqui são músicas, não sei. Pô, Left 4 Dead é muito bom. Cafezinho, ó. Tá aqui já esfriando. Quando ele esfriar, vamos começar a tomar, né? Não gosto de tomar café Hey, quente. hello there. You want to let the bridge down for Generator's us? out on the other side. Y'all can't climb down there and save us a trip? Sorry, can't. We got wounded up here. If you can get to the other side of the bridge, we can help you get it down. Quem é essa mina? Zoe. Eu acho que Did ela é you do know grupo do anything Bill, that né? was under the river tour? I don't know. It goes under the river. Good enough. Ok. Ah, eu tô com Alice! Meu Deus, que cagada! Hey, I'm reloading. Nossa, jogo maravilhoso, gente. Pera aí, vamos ver o FPS como é que tá. Eu espero que o jogo esteja numa qualidade não tão alta, pra não ficar com aquela travadeira monstra, né? Aqui já tem alguns zombas. E a gente vai dar cabo de todos eles. Temos aqui esse carro que tá com os farol ligado. Não quebra. Esse foi o. Ah! Tem coisas aqui. Tem armas. É, não tem mais nada. Esse foi o carrinho que a gente pegou do shopping. Que da hora, né? O efeito da chuva tá meio estranho, tá deixando tudo meio enevoado. Olha, Stay here and guard the car. Ellis, I really think the car will be okay on its own. All right. O carro vai ficar bem sem eu por perto. Será? Reloading. Olha quanto zumbi, gente. Ó, aquele ali tá com um kit médico nas costas. Vocês viram? I'm a reload. Ai, que susto! Que isso, gente? Reload. Esquivei dele. Cuidado com o quê? Reload. Que isso? Teve um barulho. É um jockey. Olha ali, ó. Little guy, Reload. daddy guy. Opa. I'm a reload. Quanto zumbi, gente? Opa. Gente, Look out now. zumbi de onde? Nossa, olha eles vindo ali, ó. Vem pra cá, galera. Porrada, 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 porrada. Nas costas tem. Ah, meu Deus! Ah, dá pra gente vir aqui. Opa. Guys.
caçador. Reload. Informação, tu tá pegando ela? Hey, I'm reload. Ok. Eu salvei a rocha, ele às custas de fuzilar o Nick. Reloading. Eu não consigo subir mais. Ferrou. A gente vai ter que... Aqui é a única caminho que resta. Tem um gorfo. Eu quero saber onde é que tá esse gorfo. Aí ele ali, ó. Que é isso? Vocês ouviram um barulho de... Tipo uma bruxinha dando um gritinho? Gente, eu tô perturbado. Cadê o gorro? Ele tá naquela direção. Gente, eu tô preso. Tá, gente, deixa de... Mas eu não tenho preso. Matamos o golfo. Cara, você entra na frente do tiro. Ele fica bravo porque eu atiro nele. Temos aqui um caminhão. Não dá pra passar aqui. Dá pra passar por baixo aqui, ó, gente. Não, não dá. Aqui, minente, ferrou. Eu ouço o charger. Vamos por through this storm. Tem uma saída só. Batidas na porta? Hey, I'm reload. Tô ouvindo o esmagador, hein? Deixa eu ver como é que tá aqui fora. Smoker! I'm a reload! Isso, gente, não posso entrar aqui. I'll take this one. Taking the machine gun. Weapons over here. Uou. Yeah, I'll take it. Midnight Riders. The best pyrotechnics touring rock. Ah, essa é a banda que ia tocar no show de rock. A última fase que eu joguei desse. Sai! Meu Deus! Reload. Não, os caras querem me matar, véi. Nossa, era só eu ter corrido pra frente também. Então, a última partida que eu joguei desse jogo foi no show de rock, que é um inferno. Eu não tô gostando desse barulho. Susto. Esse golfo, ele vai vomitar em mim. Ué, brotou um zumbi ali. Open up the locker. E aí, guys? Vamos ver o que tem naquele baú ali. Uma matemática muito louca ali no treco. Nossa, o zumbi caiu deitado. Ah, não, esse aqui não. Meu Deus, que susto. Movolotes.
baú da alegria. Alcançar a conquista. Opa. E aí, esse negócio de ataque iminente? Gente, que merda de premiação é essa? Movoloco zumbis, cara. Tá pegando fogo no prédio, ferrou. Mais um baú. Esteroides. Puta que pariu. A Covid de volta. A gente não se livra dela. Cadê? Tem mais? Nossa, mano. Não dá pra enxergar longe. Beleza. Aqui não tem nada. É pra... Esmagador, hein? Reloading. Charger! Vamos lá. Aquele zumbi é normal? É normal. Reloading. É suave. Valeu, guys, por me proteger. Olha o zumbi sentadinho. Que bonito. Tem um golfo em algum lugar aqui. As passarelas? Não dá pra entrar nesta. O golfo tá dentro dessa casa. Gente, que agonia, gente. Que isso? Nossa, isso aqui tá meio... Tá me dando cagaço, velho. Ah, é um tanque! Oh! Meu Deus, só sobrou eu. Se eu cair, acaba a esperança. Meu Deus, ele matou. Não, ele matou meu colega. Que isso, gente? Seria trágico se não fosse cômico. Já eu volto aí, tá? Tá, pessoal. Chegamos lá na parte que a gente morreu. Isso é especial, cara. O cafezinho já tá bebível. Essa língua não pode ser queimada, senão... Muitas pessoas que necessitam dela vão acabar sofrendo. Voltamos pro game. Reload. Agora que eu sei que vai ter um esmagador aqui, isso se tiver ele novamente? Esmagador não, um tanque. Que é isso? Hey, I'm reloading. Nossa, tá estranho isso aqui. Barulho sinistro. Ah, é o vento. O vento parece um monte de mulher gritando. Zumbi, sei lá.
Então, pessoal, ali é o esmagador. Que é isso? Agora que eu sei que tem um tanque por aqui, eu vou utilizar o esteroide. Cadê o pessoal? Bora, gente. Bora, guys. Gente, aquele zumbi fingindo que tava dormindo. Ufa em fúria. É, o esmagador sumiu, né? Esse carro tem alarme. Back up here. Putz, vamos ter que passar do lado do carro que tem alarme. Um bruxa. Como as experiências anteriores mostraram, é só ignorar ela. We can cross over up here. Matar o golfo. Into the apartment. Mano, entrar nos apartamentos. Essa porta fechada aqui, gente. Aí, jockey. In here. Tem um jockey mesmo. E eu quero saber também o que aconteceu com a bruxa, que tem uma bruxa chorando. Esse refletor me lembra de Project Zomboid. Bem da hora, né? O que, que a gente vai... Subindo as escadas? Peraí, peraí. Peraí que a gente é Zé Lutinho, tem que ver o que tem. Uma pistola. Mas eu não quero procar deserto que eu peguei logo lá no começo. Quando eu recomecei a partida, teve novas armas pra pegar a deserto. Era uma delas. Ah, eu subi. Eu não já tava aqui em cima? Ah, não, não tava. Que isso? Tá morrendo, né? Deixa a galera aí. Eles vão matar os zumbis. Ô, galera, mata os que estão vindo pela direita, pelo amor de Deus. Meu Deus. Eles não são inteligentes. Não dá pra vacilar nesse ácido aí. Quanto mais você fica, mais dano ele dá. Ó, um MP5. É isso. É um MP5. I guess it will do. Yeah, whatever, it's a machine gun. You got a charger around. Tem aqui do lado. Bora. Eu acho que a gente tem que vir aqui nessa. Me pegou. Ó, louco! Ajuda, pô. Ajuda, velho. Ajuda, é só meter tiro. Não. Não. Não, ele tá acabando com minha bunda! Que sofrimento, gente. Vocês viram isso? E aí, será que alguém vai me curar? Me cura aqui, vem. Valeu. Cara, putz, é foda, né? Oh, yeah. Ele tá acabando com minha bunda, mano. Meu Deus. Que isso? Como que eles chegaram tão rápido? Será que eles vieram por onde? Esta é uma pergunta que eu acho que não teremos respostas.
E vocês lembram que a gente ouviu o choro de. Tem uma bruxa chorando por aqui. Cadê essa cuspidura? Mano! Evaporou. Pistol. Deixa ela cuspir. Opa, olha o ácido dela ali, ó. Meu amigo. Tá sinistro o jogo, na moral. Pessoal. Oh, meu Deus! Que isso? Olha esse caçador voando. Eles estão ouvindo o caçador que tá aqui na frente, mas eu já tô ouvindo a bruxa há muito tempo. Through this park. Será por que a bruxa chora? O quê? Eu esquivei dele, ele simplesmente fez uma curva e veio pra cima de mim. Quer porque quer a minha bunda? Um tanque? É um tanque? Bora ver agora, vagabundo! Agora eu tô bombado agora. Bora, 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 bora. Vem, pode vir, pode vir. Vem, vem, vem. Eu não caí, não. Agora eu caí. Deixa eu carregar a arma. Cadê o Jockey? Little guy, onde está você, little guy? Meu Deus, acabaram de me curar, cara. Pô, galera, então chegou o tanque, tem que ter esteroide, velho. Se não tiver, é base. Oh, meu Deus! Por que, cara? Por que que esses bichos gostam tanto de pular na minha cabeça? Pelo menos os zumbis se sentem atraídos pela minha cabeça, né, cara? Pelo menos isso. Foi mal, foi mal. Tá, chega, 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 chega. Bora, bora tentar avançar. Deixa esses zumbis virem pra cá. Ó a cuspidura ali, ó. Pena que... Me ajuda, guys. Me ajuda, guys. Me ajuda, guys. Me ajuda, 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 socorro. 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 Não. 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 Brother, that's what I'm trying to tell you. We can't get this thing down ourselves. You have to get to the other side. Okay, listen to me, jackass. Lower the goddamn bridge so we can drive our goddamn car across. Is there any one of you four who isn't an asshole? I can't believe this guy. Let's go. Real charming, Nick. Cara de sofrimento aqui, cara. Cara de sofrimento puro. Eu vou desistir de jogar esse jogo. Pessoal, chegamos. Pegamos aqui agora o M16, né? Tá vindo a turma. A carreta furacão aí, ó. Reloading. Tanque de alarme.
Bom, vamos ver se agora a gente não incomoda a bruxa. Eu não... Eu realmente não tinha visto que eu tinha atirado na direção dela. Eu vou tentar identificar ela logo, pra eu nem chegar mais perto dela, tá? Nossa, tem alguma... Eu achei que tinha um caçador, mas tinha mesmo o Nick Matu. Vamos ver. Eu acho que não tem mais tanque aqui. Na hora que eu tava vindo pra cá, apareceu um tanque dentro da loja de arma, cara. Da loja de arma não, da loja de bebida. E aí a gente matou. Vamos tentar não incomodar a bruxa. Me ajuda, gente. Me ajuda, gente. Nossa, mano. Eles gostam de mim, né? É bom você se sentir importante assim. Tem algum bicho grotesco aqui. I'm a reload. E isso era um casamento, né? Olha a noiva aí. Nossa, será que ela... Nossa, pessoal, será que ela foi deixada? Foi mal, bruxa. Foi mal, nega. Fica aí, fica de boa, Fica de boa, não vou te incomodar. Reloading. Olha só, será que ela foi largada mesmo? Bem da hora, né, velho? Tem um gol. Ó, a gente vai ter que passar por onde? A gente vai ter que passar por ela? Acho que não, né? Caralho, a gente vai ter que passar por ela, maluco. Como é que eu vou fazer pra passar por essa bruxa, gente? Me ajuda. Cara, eu tô no último pente. Segura na mão de Deus e vai. Meu Deus. Ela tá atrás de mim, né? Sai, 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 sai. Meu Deus! Socorro! Música triste do Naruto. Tchururu. Tchururu. Desolado, sem esperanças mais de redenção. Pessoal, voltamos, tá? Será que agora a gente vai conseguir? Eu não estou de desistir fácil, tá? Cagaço, mano. Sai da frente, coach. Olha os convidados do casamento. Reloading. Through this park. Cacete, mano. Eu tô vendo que a gente vai ter que matar essa bruxa, velho. Na moral. Pior que eu não consigo enxergar ela de longe.
O que tá acontecendo? Será que eu vou conseguir, tipo... O golfo. Ó. Tell me this, boy. No. Can you lower the bridge? Sorry, can't. Shit. Okay. Yes, we are vampires. All of us are vampires. Lewis, I told you there were vampires. No, they're not, Francis. Tell them they have to get to the other side of the bridge. I'm not talking to any goddamn vampire. Oh, dear Lord, why did I ever leave Savannah? Vampiros existem, pessoal. E agora, o que eu faço? O que eu faço? Só eu morri, cara. Mas eu que sou o mais importante não poderia morrer. Sei lá, talvez eu deveria atirar e sair correndo, mas da última vez não deu certo. Não, eu tô perdido. Eu tô triste já. E aí, pessoal? Dessa vez eu peguei uma katana, bicho. E com a katana, a gente... Bala de fogo! Será que vai ser assim que eu vou matar a bruxa? Vai ser assim que eu vou matar essa bruxa, cara. Então, galera, eu peguei uma katana e usei um esteroide e matei um tanque rapidão, cara. Um esteroide não, adrenalina, sei lá. Bom, agora eu tô com bala de fogo. Não é possível que a bruxa vá aguentar tanta bala, né, velho? Pelo amor de Deus. Não é possível que essa bruxa vai tancar a bala de fogo. Poxa, pessoal, se eu não conseguir agora, eu sinceramente eu vou ficar muito abalado psicologicamente. Eu não sou de me abalar. Ô, galera, economiza as balas de fogo, pelo amor de Deus. Eu não sou de me abalar fácil. Mas, cara, eu tô ficando abalado já. Na moralzinha. Tá safe? Deixa eu carregar a desert. Mano. Aqui é o local mais longe que eu consigo ficar dela. Cara, aqui é o local, é o melhor local pra eu atirar nela. Ok. Eu faço o quê? Que eu faço para matar essa bruxa? Amigos, dessa vez eu peguei munição explosiva e tô com essa metralhadorazinha. O que que eu pretendo fazer, mano? Reloading. Eu pretendo passar correndo pela bruxa. E aí, vai vir hordas pra cima de mim. E aí eu vou ficar vivo com essas munições explosivas. Elas que vão me proporcionar um meio de eu ficar vivo. A bruxa pode derrubar a equipe inteira se ela quiser, não tô nem aí. Eu vou dar um jeito só de fugir. Gente, por que que... Ah, meu Deus, por que que tá chovendo desse jeito?
Onde é que eles arrumaram um laser? O Joker? A gente tem que matar todos esses zumbis daqui. Outro anjo? Ela tá chamando a bruxa de anjo. Galera, pelo amor de Deus, não atira na bruxa. Pessoal, me larga, não, a bruxa vai matar geral. Me ajuda, Nick. Isso. Valeu, Nick. Gente, passamos. O coach foi de base. O coach foi de base, mas o que importa é que a gente tá vivo. Nossa, eu tô perdido ali. Acho que é o local que a bruxa tá. Então a gente vem pra esse lado contrário. Com certeza o... Dá pra reviver o pote. Eu vou salvar meu amigo. Não dá? Coach! Coach, meu amigo! Caralho, mano! Salvamos o coach, cara! Todo mundo vai chegar no final disso aqui, cara. Final feliz. Meu Deus. Não é possível. Cara, eu tô emocionado que eu consegui salvar o Kut. Ó, o Kut, você tá fazendo o que aqui? M16. Ah, mas já chegamos no final da fase, não? Pelo amor de Deus. Galera. Tudo deu certo, cara. Depois de muito sofrimento. Atrás desse ônibus. Deixa eu ver meu café. Restinho de café. Gás, não acabou. Nossa, eu achei que aqui seria o final da fase. É enorme esse... Meu Deus. É a Guerra Mundial Z agora? Que isso? É Guerra Mundial Z? Caralho, vocês viram? Ah, ele chegou no final da fase. Vem. Entra. Finalmente! 132 infectados mortos. Mais que o dobro. Não, quase o dobro deles. Ah, o exterminador de tanque eu dei menos dano. Dessa vez eu tava com um porrete batendo no tanque. Munição explosiva faz infectados especiais cambalearem. Será que funciona na bruxa? Eu acho que não, velho. Mano, eu descarreguei um pente. Metade. Eu dei quantos tiros eu pude. De sniper, munição incendiária na bruxa e ela não cai. Nossa, é muito louco. Bora só ver aqui como é que vai ser o início dessa outra fasezinha.
Mira lasers e melhora a precisão da sua arma. Empurre os infectados para criar espaço e atirar melhor. Eu tenho que sempre procurar uma mira laser, então, cara. Nossa, se desse para colocar uma mira laser na Desert Eagle, hein? Ia ficar sinistra. Ia simplesmente ficar absurdamente forte. Nossa, mano, mas olha só como é que o meu computador é sofrido. Olha o quanto carrega, o jogo fica querendo crashar. Fala sério, esse jogo é maravilhoso. Vocês estão gostando? Vocês estão gostando desse jogo? Perigo. Reporte a doença. Every suspect case in. Foda-se. You're kidding, right? Yeah, ha ha ha. A little bit more hand sanitizer and we wouldn't be in this mess. Um pouco Oh, mais de you álcool em gel, a only gente não estaria love na the merda. Under the River tour. Under the what now? Um pouco mais de álcool em gel, a gente não estaria na merda, hein? Meu Deus, que cutucada. Essas são as armas que a gente teria se a gente tivesse aqui, se a gente fosse jogar agora, né? Mas, como eu tô gravando um por vez, não vai ser. Galera, valeu aí pela visualização. Valeu por jogar junto com nós. Deixa o comentário, o like. Se inscreve no canal. Tamo junto e até o próximo vídeo. Valeu, fui. Finalmente, cara, passei dessa fase. Essa fase tava muito difícil. E tá no normal, hein? Tá no normal. Eu vou ter que fazer um vídeo igual o mago. Nosso mago David Jones reclamando que a dificuldade normal tá muito difícil. Tá foda.